Fala galera ligado no canal Xbox Clássico, meu grau. E aí galera, beleza? Trazendo aqui um vídeo pra vocês rápido e muito bom pra galera que tá tendo dificuldade de instalar um HD maior e passar os jogos para esse HD que você adquiriu. Vamos lá, vídeo bem rápido aqui, bem explicativo aqui. Você comprou um HD de 400 GB, né? E daí você foi lá, formatou pelo auto-install, né? E daí você criou uma partição e colocou os jogos. Beleza. Só que na hora que você for colocar os jogos, só coube 130 jogos. Daí você não conseguiu passar mais nenhum jogo, certo? No teu PC você tem lá 300 jogos disponíveis para passar para o HD do Xbox Clássico. Mas você só conseguiu passar 130. Não conseguiu passar mais disso. E quando você tenta passar, o videogame exclui o jogo que já estava instalado para instalar outro. E na maioria das vezes, quando instala uma pasta fantasma que também dificulta a sua exclusão logo depois que você opta por isso. Às vezes também dá erro na hora de transferir o jogo, né? Dá soquete erro, soquete erro, soquete erro e assim vai. Eu quero dizer para você que é o seguinte: um HD, geralmente quando a gente compra ele novo, ele já vem formatado fisicamente, né? E quando você vai trocar um HD de um Xbox clássico chipado ou soft mode ou BIOS, você tem que formatar, correto? Mas o auto-install ele não formata totalmente o HD, certo? Então isso na hora que você vai instalar os jogos, ele trava no 130, porque o HD foi formatado fisicamente, é quase a mesma formatação que ele vem de fábrica. Então isso gera uma dor de cabeça para você. Você acaba acusando o PC, acaba acusando o próprio HD, devolve o HD, às vezes você mora lá na região sul, o HD se foi comprado lá na região norte, e aquela dificuldade toda. E aqui é uma solução simples: toda vez que você comprar um HD que suporta mais de 130 jogos, formate pelo X Partitione, que é esse aplicativo do Xbox Classic que eu tô aqui, ó, com o mousezinho em cima, e está aberto aqui na minha navegação do Google Chrome. Galera, toda vez que você tiver um HD maior, por favor, formate pelo X Partitione. Assim ele poderá reconhecer todo o conteúdo disponível, toda a quantidade de espaço, gigabyte disponível no seu HD, para que o sistema operacional possa usufruir desse espaço. E toda vez que você comprar um HD de 500 GB, 700, sei lá, 1 TB, 2 TB, formate pelo X Partitione, crie as partições corretamente, da maneira que você quiser criar, duas ou uma ou três, sei lá, entendeu? Independente disso, sempre formate pelo X Partitione para ele ter uma formatação lógica do HD, ou seja, uma formatação que o sistema operacional possa usufruir dele por completo e que você possa transferir seus conteúdos de acordo com a disponibilidade do seu HD, certo? Então vamos lá. Esse aplicativo ele é simples, simples demais. Como vocês podem ver, Standard Partition são as partições primárias, são as partições que você tem o conteúdo do sistema operacional do console. Ou seja, partição C e partição E, que são as mais comuns que a gente encontra no Xbox clássico, que ali está localizada os arquivos necessários para executar o menu principal do console. E Extended Partitions são as partições que você quer criar, ou seja, as partições que vão os emuladores, que vão os jogos, a pasta games, né? De acordo com o que você cria aí seus caminhos, certo? Aí, beleza, tu comprou um HD de 400 GB, aí tu quer criar uma partição ali, ou só quer formatar para que ele reconheça ali uns 130 jogos para mais, né? Você tem que fazer o seguinte: quando você abrir o aplicativo, você vai apertar a bolinha branca, certo? A bolinha branca do controle, para aparecer aqui formate 16 cluster, como vocês podem ver aqui em cima, certo? Daí você seleciona a partição para ela formatar em 32 cluster. Eu dei uma estudada mais ou menos e estava explicando que cluster é uma formatação lógica do HD, ou seja, é uma formatação que permite o sistema operacional usufruir completamente daquele HD e até você mesmo, um usuário comum aí, instalar toda a quantidade de arquivo necessário aí que você tem e que cabe no HD, né? Eu vou até tentar traduzir aqui para vocês um pouco. Resumidamente, lembrando que o Google Chrome ele é péssimo em tradução, mas ele já ajuda bastante a gente aqui. Eu vou ler essa frase aqui, ó, para vocês. Ó,
No canto superior direito, você vê, ou seja, você vai ver o formato 16 cluster. Quando o xpartition for iniciado pela primeira vez, ele irá ler o white table format, né? Eu não sei muito inglês não, mas beleza. Primeiro role para cima, para baixo, para selecionar a sua partição que deseja formatar. Lembre-se que a partição 6 é o drive F, a partição 7 é a unidade G. Ou seja, unidade G é mais comum quando a gente vai flashear ali uma BIOS, ele te dá a opção: você quer uma BIOS com a partição G já alocada no HD, ou você só quer continuar com a partição F. Então, aqui ó, 6 start, 7 start representam uma partição. Por exemplo, a 6, como ele diz aqui, é a partição F, e a 7 é a unidade G, beleza? Terminando a frase aqui, ó, como você pode ver na foto acima, selecionei a partição 7. Pressione o botão branco do controlador, como eu disse para vocês, aquela bolinha branca, até que a opção 16 cluster apareça aqui em cima. Formate 16 cluster. Logo depois, você vai mudar, né, do 16 para o 32 usando o botão Y. O botão Y, além de você mudar os clusters, você vai também aproveitar para poder formatar o HD, certo? Apertando o Start também você já formata o HD, beleza? Mas tudo que você precisa fazer e entender é o seguinte: o 16 cluster ele é usado mais para HDs pequenos, que você vai particionar aí, vai ter menos de 250 GB cada partição. Ou seja, o 32 ele vai dar uma estabilidade no HD. 32 cluster serve mais para HD de 3 TB, 2 TB ou 1 TB, né? Por que que acontece? Ele vai dar uma estabilidade no HD, as partições vão estar todas corretas, não vai ter nenhum arquivo que possa corromper por causa dessas partições. Você vai poder trabalhar tranquilamente com o HD e não vai ter necessidade de ficar excluindo arquivo, porque às vezes a maioria dos arquivos que você vê dentro do videogame que se corrompe sozinho é por causa dessa formatação dos cluster, né? Então, o 32 cluster é apropriado para HDs maiores que 1 TB. E o 16 é mais para HD de 500, de 400, né? Porque são partições que você pode criar que são bem menores do que 250 GB. Ou seja, a instabilidade para HDs maiores, 32. A estabilidade para HD menores que 500, 16. Então, resumindo, aqui ó, até o cara que falou aqui, ó. A partição será formatada com 32 cluster e não haverá mais corrupção de partição. Às vezes, quando você pega um videogame e instala um HD de 2 TB, ele fica repetindo um monte de partição assim, ó. Você tem que formatar pelo xpartition para poder parar com essas partições fantasma. E você também tem que ter que atualizar a dashboard, ou seja, colocar um XBMC mais atual para que não dê esses bugs aí de partição aí, certo? Então, resumindo aqui, galera, o vídeo toda vez que você comprar um HD de 400 GB, você formata pelo xpartition. Se você comprar um HD de 500, você formata com 16 cluster. Se você comprar um HD de 1 TB, você formata com 32 cluster, para dar estabilidade nas partições, não ter nenhum arquivo corrompido ou uma partição que às vezes some, às vezes aparece, acontece muito isso também. Então tudo tem que ser controlado pelo xpartition, beleza? Fui claro? Qualquer dúvida você deixa no comentário aí. Você que também já entende do xpartition e quiser deixar alguma dúvida também, bota nos comentários aí. É um vídeo simples, é mais para tirar a dúvida de você aí que está colocando 130 jogos e não consegue passar mais disso, né? Lembre-se que eu tô aqui às 3 horas da manhã fazendo esse vídeo aqui, cara, que já tá me dando sono pra cacete aqui. Mas tudo bem, é importante trazer conteúdo aí pro canal para ajudar vocês a desenvolver aí a resolver os seus problemas aí com um HD que não suporta aí o mais do que 130 jogos, beleza? Foi claro, transparente. Tamo junto. Deixa o like, se inscreva, compartilhe o vídeo e a família Xbox Clássico Mil Grau vem crescendo cada vez mais. Fui.